Aê, galerinha que curte o canal Ferramentas e Dicas, professor Marinho na área, vídeo aula ao vivo, direto do quintal oficina e dando continuidade ao nosso curso de consertos de forno micro-ondas. A dica de hoje, a vídeo aula de hoje, gente, que eu vou pedir a vocês e mostrar o perigo existente no magnetron, gente. Esse magnetron aqui, ele é composto na saída da válvula e na entrada da válvula de componentes químicos cancerígenos, gente. Então eu tô vendo muita gente aí, muitos vídeos, pessoal ensinando como desmontar o magnetron e fazer reparo, como troca da válvula, troca de antena e etc, gente. Então eu particularmente digo a vocês que o magnetron, ele tem esses elementos cancerígenos, o berílio e o tório, que são bastante prejudiciais à saúde. Ao desmontar, o contato com a pele, se raspar ou quebrar, inalar ou o contato mesmo com a pele provoca câncer, gente. Ele é altamente tóxico e super perigoso. Pessoal que trabalha com reciclagem, desmonta muito para tirar os alumínios, aqui dentro tem cobre também. Mas, gente, isso aí é erroneamente. E para conserto, a gente profissional, gente, magnetron, deu problema, entrou em curto. Novo. Nada de consertar magnetron. Tá trocando tomadazinha, porque entrou em curto tomada, trocando antena, válvula. Isso não existe, gente. Um bom profissional preza por qualidade de serviço. E sempre, ao desmontar o magnetron, gente, nunca vai ficar certinho, centralizado o dissipador. Os ímãs têm que estar super centralizado, porque trabalha com frequência para fazer as ondas eletromagnéticas. Então nunca manualmente vai ficar bem centralizado para ele vibrar de acordo com a vibração para fazer as ondas eletromagnéticas corretas para esquentar os nossos alimentos. Então, galerinha, além do berílio e do tório, que são elementos químicos bastante perigosos, o berílio é usado no isolante aqui, nessa, tanto no rosinha como no branquinho, gente. O berílio é utilizado para fazer a isolação. E o dório, tório, o tório aqui, no isolamento da entrada da válvula. Então, galerinha, não conserte magnetron. Magnetron entrou em curto, substitua. Preze pela qualidade e pela saúde, que é primordial, que tem esses elementos cancerígenos. Então, pessoal, ensina a consertar, mas não diz o risco que causa. E outra coisa, não tem lógica consertar magnetron, porque não fica bem centralizado os ímãs e nem o dissipador, que tem que trabalhar com frequência para fazer as ondas eletromagnéticas. Então, gente, não deve consertar esse magnetron, principalmente pela preservação da saúde do cliente e a honestidade do técnico. Magnetron só novo. Galerinha, fui e é nóis.